Eita, galera, vou mostrar aqui as faxeiras aqui que caiu aqui no meio da mata. Será grande. Deve ter dado uma ventania forte. Esse mês agora de setembro é o mês de dar umas ventanias. Aí o bicho tava muito grande, rapaz, não resistiu não. Foi abaixo. E aí? Provavelmente alguns desses aí vão enraizar por aí e vão fazer outros pés de faxeira. O bicho era grande. É uma das árvores da caatinga, né?